E, gente, hoje eu vou falar sobre o filme Ensina-me a Viver, que é um filme de 1971. Me surpreendeu muito. Fazia muito tempo que eu não via. E eu achei, assim, fantástico, porque é um filme que, na época, eu tenho certeza que deve ter tido muito pano pra manga. Porque, enfim, a história é a seguinte: é um menino, o Harold, é um menino muito obscuro, muito sinistro, assim, excêntrico até demais. E aí, ele vive num palácio, a mãe dele é rica e tal, e ele não tem pai. Aí, o Harold começa a tentar suicídio de todas as formas, mas de uma maneira que ele não vai morrer, meio que para chamar a atenção também. Aí acontece várias coisas e aquele menino sempre triste, sempre fingindo que vai se matar. Ele começa a fazer terapia, ele não tem amigos. Aí o desenrolar assim da história, ele vive indo em enterros, sempre, velórios, ele gosta de olhar, ele tem prazer em ficar olhando aquilo ali. Até que ele encontra uma senhora de 79 anos, Moose, uma coisa assim. Aí ela puxa assunto assim e ela é completamente assim doida. Ele começou a conversar com ela e ficou assim, tipo, falar com essa mulher. Aí ela pega e rouba um carro e ele fica pensando, nossa. E aí ela tem uma visão completamente diferente. Ela tem 79 anos, mas ela acha assim que a vida, tu tem que aproveitar todos os momentos ao máximo, tu tem que viver a vida. Aproveitar a vida. Ela amava a vida, no caso. E o Harold não, ele faz de tudo para morrer. Então é um filme assim que dá uma lição muito legal e a polêmica é que ele se envolve com ela e ele tem uns 18, 17 anos, então com certeza deve ter sido bem polêmico, que nem o filme Pretty Baby da Brooke Shields, que ela tinha 10 anos. Então eu acho assim um filme muito bom. E eu gosto de ver, não quero contar todo o filme porque tem vários vídeos aqui que eu conto todo o filme e parece que perde um pouco a graça. Não sei se vocês acham isso, deixem nos comentários. E assim, o que transforma o Harold é muito legal de ver. O que ela pôde fazer que a mãe dele não conseguiu, porque a mãe dele só queria apresentar mulheres comuns e ele dava um jeito de espantar elas ou tentando se matar na frente delas ou espantando de alguma forma. E era legal também, porque deu para ver bem que ele não tava nem aí com a riqueza que ele tinha. Ele não dava bola para essas coisas. Então é um filme bem divertido, assim, a trilha sonora é bem boa também. E é de 71, né?